A próxima é esse aqui, ó. Olha que golaço que o Dinheguinho do Ercílio Luz, de Santa Catarina, marcou contra a equipe do capital do Tocantins. Ele estava na intermediária do campo de defesa, meteu um chutão, a bola viajou, encobriu o goleiro, bateu ali no morrinho artilheiro e não deu para o goleirão pegar essa bola. Ele bem que tentou, mas não conseguiu. Poderia até ter feito a defesa, ó. Morrinho artilheiro encobriu o goleiro. A bola quicou. Quicou, meu amigo. E não teve jeito. O goleirão do capital tomou um quarto de cinco. Esse aí foi o quarto de cinco gols na vitória de Ercílio Luz de 5-2 contra a equipe do capital do Tocantins ontem pela Copa São Paulo de Futebol Júnior. Um dos mais bonitos gols dessa edição aí. Vai concorrer também ao prêmio Denner, com certeza, de gol mais bonito do campeonato da Copinha, né, Samuel Centro? Pois é, o goleirão ainda conseguiu chegar na bola, né? Mas não tirou. Ele foi com bola e tudo para dentro do gol. Golaço, hein? Exatamente. Com chuva, né? Acaba deslizando ali, você acaba escorregando, né? E aí não deu para o goleiro fazer essa defesa. Ele ficou muito, mas muito mordido, viu, Samuel? Assim, não é para menos, né? Eu também ficaria mordido da vida e tomar um gol desse daí, né, rapaz? Pois é.